Eu sou o Nito Araújo, esse é o canal Sobrevivência Arte Mateira. E estamos na tag do grupo Bushcraft Café do WhatsApp, que ele trata do mês do entalhe. E eu estou fazendo aqui um pequeno entalhe, uma estaca para fincar as cordas da minha tarp, do meu toldo. O entalhe, ele é fundamental no trabalho do bushcraft, seja para fazer uma estaquinha como essa, seja para fazer uma armadilha, seja para fazer um encaixe para uma mesa ou uma cadeira mateira, seja para fazer uma escada, um abrigo. Então o entalhe, ele é fundamental, fundamental na prática do bushcraft. E eu estou iniciando. Com certeza já deu para você ver, tanto na técnica do corte quanto no acabamento desse trabalho que eu fiz agora, que eu estou bem iniciando na arte do entalhe, né? Eu fui marcado nessa tag pelo meu amigo Ismael, do canal Vivencialista BR. Ismael, obrigado aí por ter me marcado, tá certo? Obrigado mesmo, muita honra ter sido marcado por você. Bem, como eu estava falando, o entalhe é muito importante. A gente faz muitas coisas com entalhe e é muito importante praticar, né? Eu trouxe aqui para vocês uma experiência minha primeira experiência, né? Eu peguei uma madeira, um ipê, um pedaço de ipê de uma poda que fizeram próximo de casa. E eu não sabia que essa madeira era tão dura para fazer entalhe. Foi minha primeira experiência com entalhe. Então eu resolvi fazer, usar uma técnica, que é a técnica do entalhar com fogo. Não deu muito certo, né? Mas vai dar certo no final, né? Eu ainda não tinha a ferramenta adequada para fazer essa cava aqui. E eu fiz ela com brasa. Só que eu não sabia que tinha que ir, digamos assim, esfriando a madeira por fora, e ela fez algumas ranhuras, né? Rachou a madeira e aqui alguns pontos aqui em cima, mas vai dar para aproveitar. Só que eu mantive assim para mostrar para você que a gente vai fazendo experiências mentais, né? Nós vamos fazendo experiências e nem todas dão certo, mas é necessário que a gente caminhe nessa prática tão importante. Outra coisa que eu resolvi trazer para vocês é isso aqui, né? Como eu falei para vocês, eu estou começando agora na arte do entalhe e eu descobri alguns canais gringos que eles fazem muito esse exercício. E o que é este exercício? Não sei se dá bem para ver para você. Olha, tem vários tipos de entalhes que a gente vai praticando, né? Cada um desses, ele tem uma utilidade, né? De utilidade, de encaixe, enfim, cada um desses tem uma utilidade. É interessante você ir pesquisando não só como fazer, mas também a utilidade de cada uma desses entalhes. Porque no bushcraft, o entalhe nosso é diferente, né? Não é aquele entalhe artístico, mas é um entalhe de utilidade, de utilização. Na prática, né? Como falei no começo, seja para fazer uma armadilha, seja para fazer uma cama, uma mesa, uma cadeira mateira, um abrigo, enfim, a gente utiliza essas técnicas. Isso daqui, olha, pense num negócio que é uma terapia, né? Peguei um cabo de vassoura lá que estava encostado, sentei na área lá de casa e comecei então a praticar. Essa pandemia foi aproveitada alguns momentos para fazer esse tipo de trabalho. Eu fiz algumas dessas peças aqui, que eu vou colocar o nome aí, como é realmente o técnico, até para você procurar. Então o entalhe, ele é muito importante para a gente poder trabalhar o bushcraft, né? É uma técnica que é gostosa de aprender e umas dicas que é importante a gente costuma só fechar a porta depois que o ladrão entra, né? Então,
Assim que eu comecei, as facas para entalhe são extremamente afiadas e eu arranquei alguns lânios da mão, do dedo. É importante ter uma luva, um material adequado para você praticar, né? No mais, eu queria incentivá-lo a essa técnica, né? A essa prática que é muito boa, é muito gostosa. E quando a gente vai para o mato e que precisa fazer as coisas, o trabalho rende muito. Para dar continuidade a essa tag, eu quero marcar o meu amigo Robson, do canal Camping Sobrevivência. Robson com certeza vai dar show, aí tem muitas informações importantes para transmitir para vocês. Então siga aí, né? Está aqui a tela dele, o link para que você continue nessa nossa tag de entalhes. Entalhes. Muito obrigado, fica com Deus, né? E segue aí rapidamente a minha experiência de fazer a minha primeira colher. Olha aí como é que ficou.